boa quinta-feira, mensagem do dia pra você. Pra que deixar pra amanhã? Pra depois, né? Pra dizer um te amo, pra dar um abraço apertado, um beijo. Depois. Depois? Depois o café esfria. Depois a prioridade muda. Depois o encanto se perde. Depois o cedo fica tarde. Depois a saudade passa. Depois tanta coisa muda. Não deixe nada para depois. Porque na espera do depois, você pode perder os melhores momentos, as melhores experiências e os melhores e mais sinceros sentimentos. Simples assim. Compartilhe essa mensagem. facebook.com/radiofmcristal.